Estamos aqui na Domingo da Vibe, eu sou o Felipe Pagode e você está na melhor matina da Baixada Santista. É Domingo da Vibe hoje, Boy do Charmes, aqui no palco do Apodo Disco, imperdível. Vamos conferir a balada, camarote bombando, área VIP também e a pista daquele jeito. Vamos pra pista, vamos conhecer um pouquinho mais. Isso é Domingo da Vibe, no Apodo Disco, aqui no programa Putz Grila, o melhor programa de entretenimento da Baixada Santista. Olha só aqui comigo, Shay Kingston. Tudo bom? Tudo. Sente que lugar? Guarujá. Você que tá em casa, mulher aí, cuida dos seus cabelos, passa a semana inteira cuidando. Qual o segredo pra manter um cabelo tão bem cuidado como o seu, Carolina? Tá aprovada? Essa aqui que a gente é a Carolina. Vamos dar uma voltinha, Carol. Uma voltinha pra gente. É um desfile de beldades. Aprovou, William? Mas, William, você é casado, William. Você não pode, cara. Você é maior de idade, hein, cara? Tô ligado. Tem quantos anos? 18. Você não pode estar aqui, então, né? Ele também, ó. Maior de idade, mas tá ligado. É de provável ali, galera. 19, mas eu não sei se provável, né? 19 anos. Ah, pera aí, então tá explicado. Você então, você qual grupo? Os Improváveis. Os Improváveis é um grupo que participa com a Domingueira Vibe. Então sempre com a gente presente e dá um show no palco. Então, show. Tá liberado. O delírio das novinhas. O delírio que? O delírio das novinhas. Não, mas qual bairro? Itapema. Itapema é conhecido como Vicente Carvalho, né? Isso. Quer mandar um abraço pro pessoal lá? Eu não. O pessoal da tua casa sabe que tu veio, né? Não, o que mais acontece aqui é a gente poder anunciar aqui no palco. Atenção, Shay Kingston! Seu pai e sua mãe eles esperam na portaria com guarda-chuva. É, eu vejo isso direto acontecer, cara. Muito legal. Hoje tá liberado, né? Tá. Carolina, tem quantos anos? 14. 14? Vem na Domingueira Vibe sempre, a primeira vez? Sempre. Fala no Facebook aí pras novinhas adicionar, então, né? Junior Santos, quem quiser adicionar no Facebook lá. Junior Santos. Mais conhecido como? Juba. Deixa eu mandar o meu aqui. Fábio Andrade, pode adicionar lá que é tudo nosso. Olha só quem tá comigo aqui, ele, hein? Robert TNT, a sensação da internet com a música da Periquita, né? Vamos lá, gente! Tem pedida, tendo banheiro, chegou o bairro frio, a Periquita lá tendo banheiro, o bairro fugiu, a TNT foi a Cléo, Cléo, Cléo. Ele participou do Ringue Gravado como o Nego Blue, ele participou do clipe da Periquita e não quer cantar pro público do Putz Grila. Já beijou na boca? Não. Você, mulher que tá em casa, solteira, é o apelo que eu faço. Olha que maravilha. Shay Kingston, uma voltinha pra... Não, close, close no... De novo, de novo. Close no bumbum, ó. O tamanho da busanfa do menino. Brincadeira, bicho. A mãe dela vai bater nela, viu? Ele falou que a sua mãe vai te bater. Tá curta a roupa dela? Tá curta a roupa dela? Eu conheço a mãe dela. Aí ele conhece sua mãe? Conhece! Ah, olha só! Mamãe sabe que tá aqui, né? Sabe. Tá autorizada? Tô. Ah, não tá autorizada. Carolina, sim. Tá ou não tá? Tô. Olha o sorriso, menino. Nossa, que maravilha. Que homem velho e bonito. E você que tá em casa, solteira, desimpedida, desamparada. Olha só que maravilha. Dos pés à cabeça, Robert TNT. Olha quem eu encontrei aqui nos bastidores da Domingueira Vibe. Meu amigo Douglas, tudo bom, Douglas? Tudo bom, Pagode. Graças a Deus. E você, meu querido? Eu tô bem, graças a Deus. Douglas, aí, vem cá. Me explica uma coisa. Você trabalha com fotografia há quantos anos já? Olha, desde os 10 anos de idade, meu pai me ensinou a tirar foto. E de lá pra cá, cara, me apaixonei. É o que eu faço na minha vida. Fora lá o meu sorvetinho, mas... Ah, faz parte, faz isso parte. Isso aqui é o meu hobby, é o que eu mais gosto de fazer. Agora a pergunta que não quer calar. Já beijou na boca aqui hoje? Não. Vai beijar? Não. A mãe não deixa? Não. Ah, não. A mãe não deixa. A mãe... Então você que tá em casa aí, ó, quer beijar a Carolina, sonha com isso aí, esquece. A mãe é brava, né? Não. É brava? William, a mãe é brava ou não é? Oi? A mãe é brava?
Muito? Muito? Aí não dá. Já que a mãe é brava, eu vou andar. Vai comprar o que aí? Tudo. Vai tomar o que agora? Danone, suquinho de maracujá? Suquinho. Rapaz, pra quem não sabe, o Douglas, ele também é um... Tá com a gente todo domingo aí na Vibe aqui, é nosso fotógrafo oficial. Ele tá sempre conosco, esteja vibe cheia, vazia, chovendo, com sol, com frio. O Douglas tá com a gente. E assim, Douglas, uma pergunta que eu faço pra todo mundo que trabalha com a molecada. É tão complicado trabalhar com molecada quando você trabalha à noite, com o pessoal mais velho? Como é que funciona a resistência? Ou não, eles estão sempre abertos aí a tirar foto, tá à vontade? Olha, a molecadinha é show de bola, cara. Principalmente aqui do Arpoador, da Domingueira Vibe, tá? Cara, é inexplicável a energia que eles passam, o calor humano que eles passam pra gente. É satisfatório você ver eles pedindo pra você pra tirar foto, entendeu? Fazem poses legais, meu, show de bola, é da hora. Olha a molecada aqui, ó, aê! Aê! A molecada aqui é da onde? De que lugar você é? Quê? De que lugar vocês são aí? Santa Rosa. Manda um abraço pra galera Santa Rosa aí, a câmera aí, ó. E sai do chão, sai do chão! Ei, ei! Isso é Domingueira Vibe! E agora, vocês conferem a visão ampla da balada. Olha que maravilha! A gente tem aqui a pista enchendo. Daqui a pouquinho, muita gente chegando pra acompanhar o show dele, hein? Boy do Charmes, seu nome é? Matheus. Matheus mora onde? Vicente de Carvalho. E o mais legal, assim, você traz teu filho pra cá também, né? Opa! Dá um recadinho pros pais que estão em casa aí, que não conhecem a Domingueira Vibe. Qual é a vantagem de trazer a galera pra cá? Uma balada que não tem bebida alcoólica, você não tem problema com cigarro. Qual que é a vantagem, hein? Você que é pai, traz seu filho pra cá também. Olha, embora eu estou aqui trabalhando e meu filho tá aqui, mas é um ambiente que com certeza eu deixaria meu filho e viraria as costas, tá? Aqui tem pessoas de responsabilidade trabalhando, tá? Pessoas sérias. E é um local muito descontraído e legal. A molecadinha adora, cara. Show de bola. Então, Domingueira Vibe, vale a pena conferir, correto? Com certeza. Dá uma moral pro Fabrício aqui, ó. Tá mostrando a luz na gente aqui, ó. Pô, Fabrício, aparece aí, Fabrício. Veio hoje pelo Boy do Charmes ou pelas menininhas aí? Ah, pelos dois, né? Pelos dois, já beijou na boca? Já. Já beijou na boca hoje? Já. Olha só, a beleza do menino. Pode tirar o boné? Muito legal. Então vamos lá fora agora, tirar foto, entrevistar a galera, ver o... Tira a foto minha depois, cara. Tira agora. Uma pose sensual, pode ser? Vou tirar agora. Põe uma pose sensual, olha só, olha só. Vamos lá, vamos lá. Vou tirar uma foto. Ah, uma foto com uma pose sensual. Com a barriga pra fora. Não pode ser? Vamos lá então. Peraí, eu quero que você tire a foto minha e do William, que tá aqui por trás das câmeras. Tem tirado ele também. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar agora, vem a câmera pra cá, William. Você vem comigo apontando pra lá, olha só. Beleza, é você no programa Putz Grila, sendo fotografado pro site www.domingueiravai.com.br, beleza? Agora, olha só, som rolando, desculpa. Olha que legal, cara. Show de bola a foto. Minha barriga tá grande. William, você tá gordinho, cara. É, tá gordinho. Rapaziada, programa Putz Grila vai pro intervalo e volta. Já!